E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje estamos aqui, galera, de volta em Pokémon Eclipse Purple, em Higienópolis, onde vamos hoje sair daqui, eu acho. Exploramos tudo que tinha pra explorar na cidade? Na verdade, de quase certeza de que não, porque a cidade é muito grande, galera. Mas ela é tão grande que enche um pouco o saco tentar explorar mais. Vamos embora então daqui, vamos ver o que a gente encontra no meio do trajeto. A ordem dos Pokémon está boa assim? Isso é o mato, né? Se bem que tá chovendo. O mato é bom, galera, pro nosso Pokémon de fogo, mas a chuva não. Muito só desse ponto nojento, vou montar minha barraca. Vem, acalma meus nervos. Que coisa, né, galera, mas maluca. Ela tá com um problema completamente não relacionado e ela quer batalhar comigo apenas para tranquilizar. Isso não faz muito sentido, querida. Ou talvez faça. Às vezes você quer fazer uma coisa bem sem sentido para dar tranquilizada. Já aconteceu comigo. Já. Uma vez que eu me vesti, galera, de Gretchen para aliviar uma tensão. Aconteceu isso. Vamos, vamos lá, aconteceu bastante. Vamos colocar o Frederico aqui. Seria um cosplay, galera, criativo. Não posso negar, né? Não posso negar. Talvez um dia, quem sabe. Sleep Powder aqui, na cara do Lombre. Novamente, não tenho uma resposta boa ainda contra esse bicho. Infelizmente. Vamos lá. Eu tenho o Giga Drain, galera, aqui agora. Temos um golpe de planta e é tudo. Quero meu golpe voador. Cadê ele? Não tem. Não tem, não aprendeu nenhum ainda. Talvez nível 30 ele aprenda alguma coisa, né, Frederico? Pelo amor do santo. Espero que aprenda alguma coisa nesse sentido aí, porque eu não quero ir de teco até amanhã de manhã. E tá chovendo aqui, o golpe de fogo nem é bom. Ok? Você entende qual é a treta, né? Vamos esquecer o Ler, galera, aqui. E vamos aprender o... Tadã! Flame Wheel, galera. Hot Wheels. A roda de fogo. Vamos passar pra cá. Que é o nome de uma favela que tem aqui em Recife. Vamos passar pra cá. Realmente tem. Deixa eu correr. Que é um bom nome, galera. Um bom nome. Talvez o de onde vem, galera, o nome não seja tão interessante assim na experiência e tal, mas é um bom nome, não tenho dúvida. Roda de Fogo, nome bolado. Vamos passar pra cá. Temos um Meryl aqui. Poderia ser o candidato ao nosso Pokémon aquático? Poderia. Tem três níveis de evolução. Assim assado, né? Claro. Deixa eu ver aqui. Talvez eu queira pegar apenas pra pensar um pouco melhor. Talvez não agora, talvez. Talvez sim, talvez não. Tô confuso um pouco. Não é um Pokémon, galera, que eu penso. Eu quero um Pokémon aquático. Tem tanto Pokémon aquático bom, rapaz. Meryl, né? Não é aquele Pokémon que agrada muito, assim, que você pensa, meu Deus, quero um Pokémon aquático, vamos pegar Meryl. Né? Não é assim. Ok, não é desse jeito. Vamos lá, vamos correr aqui do Meryl, não é aquela coisa maravilhosa, galera, essa bolinha azul. Mas não é uma bolinha azul ruim, de toda maneira, é uma bolinha azul de qualidade. Deixa eu passar pra cá, falar com esse carinha ou vim pra cá pra direita primeiro? Não tem nada na direita aqui. Era tudo uma fraude, deixa eu passar então pra cá, falar com o carinha então. Aqui. Sim, olha mais Pokémons, inseto. Ok. Isso é o que é a referência ao Vegeta, não entendi. Mas tudo bem, galera. Vamos enfrentar o nosso querido aqui. O cara falou que era Brasil, foi isso, né? Embrezinho na cara dele, que é o que tem pra hoje, infelizmente. Ah, não, gente. Não, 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 não. Condição não, maluco. Aí não. Pô, caraca, todo mundo vai de condição pra cima de mim. O sexto repertório de 38 mil golpes aqui, rapaz. E toda hora toma condição. Toda hora. É o Basil, galera. O Basil, não Brasil. Ok, vamos colocar a Catarina lá pra dentro. Se bem que talvez eu consiga colocar outro Pokémon envenenado também agora. Talvez. Se bem que uma Mega não é muito de envenenar ninguém, não. Mas o povo não tá facilitando pra mim mesmo, que eu nem sei dizer. Ok. O que eu faço aqui? Eu volto? Pô, eu acabei de entrar, maluco. No ambiente. Mas eu preciso, eu acho, do Quilava. Preciso dele com saúde. Ele vai ficar perdendo vida, né? Vocês sabem, obviamente. Com o tempo, afinal, ele está envenenado. É uma das piores condições para se ter a longo prazo. Porque ela vai eventualmente matar o seu Pokémon ou aproximá-lo muito dessa morte. Então, toda maneira, é um problema manter esse assim. Mas que é chato voltar quando você acabou de entrar no bagulho. É chato. Deixa eu passar pra cá. Vamos então voltar por aqui. Falar que Vermelha Joy. Vou ter essas melequinhas em todo canto, hein? Alguém tem que cuidar disso aqui, Vermelha Joy. Tem que chamar o sanitarista aí pra dar um jeito nessas melecas. Elas estão se alastrando. Isso aqui deve fazer mal à saúde, inclusive. Deve dar alguma doença isso aqui. Esses mucks assim pelo meio da rua.
com meu leque aqui, não liguei preconceituoso, mas é o que parece pra mim. Deixa eu passar pra cá. Tem cuidado dessa infestação. Deixa eu passar pra cá. Talvez o Psyduck que eu quisesse? Não, o Psyduck que eu já usei muito. O Golduck já usei mais de uma vez. Eu gosto muito do Golduck. Até usei uma última vez pensando, nunca usei antes. Alguém disse, sabe, você usou lá na outra série? Claramente, é. E era verdade. Como sempre. Normalmente as coisas que eu não lembro, vocês lembram e é verdade. O Upira. Não, mas Upira. É Upira aquático? É, né? É. Eu quero isso. Eu quero Upira. Eu quero. Não sei se eu quero. Quantas evoluções? Só tem uma, né? Isso não me apetece muito. Vamos correr aqui dele. Sai da frente o Upira. Vou acabar entrando no Pokémon aquático que eu já usei antes. Que eu já usei tantos Pokémon aquáticos já. Você quer ver como eu estou cuidando dos meus Pokémons, né, querida? Não, você não vai ver muita coisa, não. Só vou meter um Pokémon aqui e vai bater em tudo. Só isso. Você sabe que não vai ter grande demonstração aqui, não. Só espero que você não me envenene também. Ok, Slam errado é uma coisa que a gente aprecia. Eu agradeço. Quagsire, deita aí, dorme legal. Tenha uma boa noite de sono. Um abraço. Derrotamos a Marissa aqui. Ela vê que a gente trata o Pokémon com carinho. A gente deu duas bofetadas na cara do Pokémon dela. Ela chegou à conclusão que a gente trata o nosso com carinho. É bom, é bom. É assim, parece uma lógica boa de se interpretar. Eu gosto. Deixa eu passar por aqui. Ok, parece uma boa interpretação pra mim. Ok, vamos continuar, vamos prosseguir. Vamos indo, galera. Dunsparce. Não que eu tenha uma coisa muito boa aqui pra usar contra ele. Então o Slash da Katrina vai ser o que tem pra hoje. Aí é fogo, né? Ele vai, galera, meter o digzinho aqui. Talvez eu queira simplesmente tomar esse dig. Poderia trocar. Ok. Ah, te peguei. Mas não adianta muito que eu vou tomar outro golpe, né? Se eu ficar com o Profly aqui. Eu vou tentar, galera, comer o tempo do Profly. Tu vai vencer, Profly? Não é possível. Não é pra tu vencer, não, maluco. O que tá acontecendo, galera? Ele não tá batendo. Bate logo no bicho. Caraca, que escroto. Vai logo aí, ô palhaço. Ih, rapaz, assim fica difícil. Caraca, por que ele não tá batendo? Deixa eu trocar. Não, se eu trocar, ele vai pegar a experiência. Não pode trocar. Ok, beleza. Quase que ele morria ali. Enfim, deu pra vencer. Vamos colocar o Frederico agora pra aproveitar aqui pra cabida bem baixo. E usar o Frederico pra ganhar uma experiência grátis aqui. Teco. E pronto. Já que ele tá um pouquinho mais pra baixo que os outros. Ok. Não vi o Pokémon que ele vai utilizar, vamos jogar a Katrina de novo. Entra aí, Katrina. Ah, Marte Topo. Mas é porque quando aparece, galera, assim, um nome todo reduzido, fica difícil de interpretar. Ok. Tudo bem, tá certo, tá supimpa. Scratchzinho na cara dele. E é isso, derrotamos. Boa, derrotamos o Poe. 36 aqui, galera, na vitória contra o Poe. Vamos atravessar esse pântano ainda hoje. Esse é o momento de esperança. Esse é o objetivo. Vamos lá. Corre aqui do Yamnya. Yamnya. E vamos passar pra cá onde tem mais o carinha já na espreita. Certamente você não é que nem os outros, não, é? Ih, rapaz. Deve ser só a galera começa mole, né? Felizmente, deve ser só começa mole. Deve ser igual aos outros mesmo. Slashzinho. Ok. Talvez um pouco pior que os outros. Talvez, talvez. Deixa eu ver aqui, meu Lowdread aqui, galera. O Lowdread é um pouco chato. Que essa boca gigante dele, onde você bate nele é boca. É complicado, é complicado. Que você leva uma mordida sem nem saber, né? Ok, Scratchzinho na cara dele, na boca dele. Derrotamos, ele era igual aos outros mesmo. Ok, pois é, talvez você estava certo. Bem pensado, Jimmy, bem pensado. Você pelo menos é o carinha que aprende com a derrota, com a dor e o sofrimento e a decepção. Deixa eu passar pra cá. Ok. Ah, mulher! Corri pra cá, galera. Do Grimer, sai da frente. Outra melequinha. Para de aparecer meleca aqui. Talvez seja o final, galera, pra eu pegar uma meleca pra mim, né? Talvez seja o caso. Ok, essa parte aqui não está chovendo. Talvez seja interessante mudar de Pokémon aqui. Não de princípio, mas a gente talvez faça isso depois. Revenge, que saco esse. Esse golpe meio escroto. De novo, vou tomar uma porrada maior ainda. Oita! Pincer, galera, deu uma dificultada pra cima da gente aqui que foi complicada. Muito forte. Obrigado. A gente tá fazendo academia, né? Toda sexta, quinta e terça-feira.
para ter esse corpo assim sarado, né? Para impressionar a mulherada e os homens também. Claro que não vai ter, né, muito interesse, mas se tiver também impressionando, a gente não tá aí se incomodando. Deixa eu passar para cá. Vou continuar por aqui. Vamos lá, sua Blue. Sua Blue eu já usei, galera. Sua Blue, não me engano, você já usou. Que tudo que eu era antigamente eu já usei. Mas eu já usei o sua Blue já, mas tem alguma. Não é bem o que eu tô procurando aqui. Eu queria um Pokémon aquático mesmo nesse momento. Cadê o Pokémon aquático, gente? Quero um Pokémon aquático aqui. Você vê que eu não vou encontrar, né, um Pokémon aquático assim na vacilagem, né? Tem que usar o Surf, alguma coisa assim. Você vê como é que eu vou usar o Surf se não tem Pokémon aquático? Eu falo uma história, galera, que eu não prestei atenção, mas de raiva de um negócio, ele tá com raiva de mim porque alguma coisa aconteceu com ele. Recebeu meia de Natal, alguma coisa assim. Não entendi a história completa, mas pareceu uma história que eu não queria saber mesmo. Vamos passar pra cá e enfrentar o Flaffy, Flamiwill, na cara dele. Roda, roda. Ah, não, de novo! Ok, no Big Game sempre batendo, né, nas coisas, quando ele está incomodado, quando ele toma condição. Ah, depois fala em terceira pessoa. Beleza, Exeggutor, eu sou bom nessa batalha, mas é realmente muito chato isso. É muito chato, galera, essas condições são um saco. Se bem que não é muito pior do que simplesmente tomar dano também. Porque eu vou ter que usar um item aqui. Ou então falar com o Enfermeira Joy. Gigadron é bom, ele já morreu não, porque eu não sei se eu vou conseguir bater. Felizmente consegui, não tomei um Paralyze. Essa foi uma boa. Mas deveria já estar próximo aqui, galera. Deve já estar um pouco próximo de uma Enfermeira Joy, né? Porque se a gente perceber bem, eu não tenho muito como continuar aqui por muito tempo. Né? Depois de uma sequência de batalhas longa dessa, normalmente vai ter o Enfermeira Joy posicionada ali em breve. Né? Isso, é isso. Deixa eu passar pra cá. Mais o Exeggutor, não quero você, já tenho o que eu quero. Em termos de planta. Deixa eu passar pra cá. Não que o Pokémon seja excepcional, mas é o que a gente tem, que a gente vai trabalhar com. E lá vem mais um cara aqui. Eita, poxa, tá todo mundo lascado, né? Deixa eu ver o que eu tenho de itens aqui. Nunca tive tão pobre de itens, galera, durante um bom tempo. Eu só tenho quatro itens. Sendo que dois são itens que eu não tenho, galera, por que usar. Ok, vamos ter que vender. Talvez colocar o Frederico na frente seja a melhor ideia. Caraca, o Katrina, é sério mesmo? Eu tenho a Katrina level. Tem uma Katrina bom, né? Eu tenho um Sand Slash level 31, com 19 de vida. O que lava com 37 paralisado. E um só Pokémon que a vida chega, galera, que é o Frederico, meu Pokémon mais fraco no momento. Interessante, né? Interessante. Isso parece que vai dar muito certo. Mas ao mesmo tempo eu tô tão longe da última Enfermeira Joia, galera, que eu não quero mais voltar. É complicado, né? Ok, uma boa sinergia. Sinergia, né, cara? Sinergia é bom. Esse termo aí que você usou. Ih, rapaz, isso aí não, maluco. Tudo bem, vai a melhor batalha possível. Dentro dos Pokémons que eu tenho, obviamente. Ok, não tomei o Burned, isso é bom. Ah, Extreme Speed é mó ruim. Ok. Tem que finalizar ele na próxima porrada. Beleza. Level 32, uma batalha bem complicada essa. Ainda bem que ele não vem com um golpe muito apelativo. O Extreme Speed é bem apelativo, na verdade, já, mas poderia ser pior. E esse negócio aqui? Espero que tenha Enfermeira Joy aqui dentro. Outra pessoa falou desse Frank aí, não foi? Não sei se eu quero entrar na tenda do Frank, galera. Ok, realmente eu não sei se eu quero entrar aqui dentro. Eu não sei se eu tô. Se tivesse uma Enfermeira Joy equivalente, mas vou dar uma salvadinha no jogo aqui. É isso que eu tenho que fazer. Ok, salvei o jogo aqui, que eu não sei o que o Frank tem pra gente. Frank, tu recupera meus Pokémons aqui? Ele deve vender, galera, algum item pra upar Pokémon de fogo, né? No caso, evoluir. Deve ser a Firestone. Tá bom. Ok, Frank. Eu sei que Arcanines são muito bons. Ruins em lutas? 20 mil Pokédollars? Não, Frank. Ok, não. 20, tá muito caro isso aqui. Por que você ia me vender aqui? Eu comprei assim um camarada. Uma Firestone, no máximo. Aí tu me vê que essa historinha aqui pra cima de mim? De querer vender o Arcanine por 20 mil? Tu acha que eu tenho dinheiro sobrando, né? Tu acha que eu vou no banheiro todo dia, dou uma cagadinha e sai dinheiro? Não é assim que funciona, não. Seria bom. Mas infelizmente não é.
Deixa eu passar pra cá, slashzinho. Ok. Ai, meu Deus. Frederico. É contigo, Frederico. Negócio, eu te protegi, Frederico. Eu te protegi, eu fiz tudo pra tu não precisar entrar nessa situação, mas não tem muita escolha, Frederico. Tá difícil. Ok, tudo bem, o dono é pequeno? Nem é pequeno. Mas vamos lá de teco na cara dele. Level 29 pra Frederica. Frederico. Frederico, falei Frederica porque apareceu rosa, um símbolo, mas é masculino, é Frederico mesmo. Vamos ser com a Pokémon, galera, fêmea, a Catrina mesmo. Eu fui lá, mas ainda não tenho o nome pra ele, é só fui lá mesmo, porque não teve a oportunidade de batizá-lo. Ou então, quando apareceu, eu não percebi e a gente continuou com o nome normal. É possível, é possível. Vamos lá então, enfrentar o Gligar aqui. Pior que eu não tenho muitos golpes também, né? Que o jogador ele é econômico aqui em termos de PPs. Ok. Como é que eu posso. Ah não! Ah não! Ah não! Ah não! Do Game of Thrones, o anão ainda por cima. Caraca, maluco! Que isso? De novo! Todo mundo, galera. Todo mundo está lascado! Aqui, eu não admito isso. Isso é ridículo. Isso é ridículo. Produção, ajuda aqui, produção. Faz isso. Como se eu tivesse uma produção. Mas vamos fingir que eu tenho, só pra reclamar com alguém aleatório. Que isso? Que bagaceira é essa? Arceus, meu querido. Arceus do céu. Por que você faz isso comigo? Eu tô com três Pokémons aqui. E eu enfrento a batalha de 300 pessoas na sequência e todo mundo me acerta uma fucking condição. Tudo bem, eu devia ter comprado itens, devia. Mas eu tô muito, galera, amadurecido. Tem que reclamar mais, eu sinto. Não é pra ficar amadurecendo aqui pensando, ah, mas eu fiz errado. Não. É pra simplesmente culpar qualquer outra pessoa, que é assim que as pessoas fazem. Quando elas têm uma frustração na vida, elas culpam alguém aleatório. Culpam o destino, culpam o universo, culpam coisas. Não posso me culpar. A Chemie Kryuz, não sei nem que porcaria é essa. Ai, meu Deus do céu. Tu vai embora, né? Tu não vai me enfrentar, não. Ai, meu Deus do céu. Como é que jogo escroto. Que jogo escroto. Ainda bem que eu salvei agora há pouco. Vou ter que voltar na enfermeira Drag, galera. Aqui não tem nem jeito. Em off, obviamente, né? Mas que jogo. Vou tentar vencer aqui, mas não vai dar certo. Ai, ai, ai. Porque eu tô todo lascado. Todo mundo aqui tá lascado, galera. Não tem nem como. Eu não tenho itens. Se eu tivesse itens aqui, talvez desse certo. Mas que biz... Que jogo vacilão, né, poxa. Ok, é muito vacilão esse jogo. Vamos lá. Que vacilo, maluco. Ai, ai, eu tô aqui. Enfrentando 200 de batalha na sequência. Não, o game tá de boa. Vamos meter aí pra ele. Mais uma batalhinha contra um treinador importante. Acho justo. Acho bom. Ah, ok. Que caído, viu? Que caído. Vamos lá, então. Aqui eu vou morrer aqui, né? Morri já. Morri já e não posso entrar, galera, com a Catrina, porque a Catrina não bate bem. Aqui. Ai, inferno. Vamos lá de Ember aqui na cara dele, vamos lá de Flamewheel. Por favor, Lava. Tu tem que ser aqui? Não, né? Não vai dar bom mesmo. Tá, galera, vamos recarregar esse jogo, isso aqui não vai dar certo. Eu não vou demorar 33 anos aqui de vocês pra fazer uma batalha que não tem futuro. Vamos voltar lá. No save que eu fiz, né, antes de entrar na cabana do carinho do Arcanine. E voltar. Não acredito que eu vou voltar tudo em off. Ele tava lá 200 km dentro da floresta. Oh, que triste. Mas é isso. Vamos lá então. Ok, então, galera. Depois de uma longa jornada, estamos de volta. Ai, meu saco lindo, viu? Meu saco lindo. Deixa eu passar pra cá. Vamos lá, galera. Até que eu viro o Silver. Também pensando como o Rogério aqui, mandando essa conversinha mole pra cima de mim. Ok. Mandando esse xingamento aqui. Muito hater ele. Ai, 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 ai. Depois de eu ter enfrentado uma sequência de batalhas violenta. Esse jogo, galera. Me deixa bater primeiro. Eu tenho nível 31. Ok. Acho que como eu tava falando, galera, esse jogo me incentiva a ficar usando itens aqui. É um jogo claramente capitalista. Claramente capitalista. Fica querendo que eu use golpes aqui. Não me deixa vencer da maneira tradicional com a minha força bruta. Tem que ficar indo. Tem que ter enfermeira Joy no meio do caminho, gente. Tem isso.
que ele vai usar agora? Não vi. É um Pokémon de fogo, provavelmente, pelo contexto. Mas eu não vi qual era. Mas devo mandar um Pokémon, né, galera? Que tem... Não. Trollou mesmo. Trollou, pensou. No Big Brother não vai ver, porque no Big Brother é meio maluco. Ele não sabe direito, ele fica trocando as coisas, ele vai confundir. Vamos usar um Pokémon aqui. Aí é... Crítico, gente. Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos jogar o Profly. Entrar aí pro Fly, meu garoto. Ok. Dig, bom. Bom escolha de golpes. Boa escolha de golpes. Dig é bom. Vamos usar o Super Post que acabei de comprar. A galera já colocar aqui no Quilava. Ok. Enquanto, obviamente, o Profly, a galera não vai tomar nada. E vai dar... Podia usar um Flash, né, pra debuffar ele. Vou dar um packzinho só pra ver se consigo dar um dano. Não rolou pack, mas pelo menos, galera... Rolou cura pro Quilava. Entra aí, Quilava. Vamos lá, Flamewheel. Ok. Burned, um pouquinho de sorte pra dar aquela variada. Claro que eu tomei, galera, um pouquinho de envenenamento também, né? Porque envenenamentozinho sempre rola. Sempre rola, é sempre nosso. Mas pelo menos dessa vez já estamos aqui com itens para evitar maiores danos. Se bem que eu vou usar com a Decibe, né? Só quando acabar a batalha, talvez. Croconaw, agora eu vi. Vamos lá. Felizmente. Entra aí. Frederico, é contigo, meu garoto. Gigadrina na cabeça do bicho. One Hit KO, talvez. Aí é nice. Quem é o último Pokémon ali, galera da Rogéria? Quem é? Quem é? Seu principal, teoricamente, Rondon. Não tenho resposta boa pra ele, galera. Vai ter que ir de Catrina mesmo. Meu Pokémon aquático ainda não existe aqui no time. Vamos lá então, sentar a bolacha no Rondon dele. Tudo bem, o golpe de fogo é aceitável. Se bem que o golpe foi meio dolorido aqui, né? Acerta o Slash um pouquinho mais inspirado aí. Vamos lá, level 33 pra Catrina, boa Catrina. As coisas melhoram, galera, quando a gente tem, né, nossos itens aqui. Quando a gente não passou por 523 batalhas na sequência, né? Não foram 523, mas foram bem, galera, mas entre 8 e 10, eu acho, batalhas. Deixa eu chegar aqui na Rogéria. Tá bom, Rogéria. Vai ter uma enfermeira Joy aqui, Rogéria. Tu pode me dar essa... Não, ela vai embora. Ok, sempre escrota. Deixa eu passar pra cá. Vai ter que ter mais batalha aqui. Ai, meu Deus, tem que usar item aqui ainda. Pensei, não, vai ter uma enfermeira Joyzinha aqui? Eu talvez precise usar meu antídoto. Vamos lá, usar logo esse antídoto aqui. Como é que eu vou conseguir capitalizar dinheiro agora se o povo fica gastando meu dinheiro com esses itens bunda? Eu não quero gastar meu dinheiro com item bunda. Eu quero gastar meu dinheiro com item bunda na Elite 4, que é isso que eu faço. Guardo, junto, gasto várias quantidades de dinheiro. Nem tudo que eu tenho. Na Elite 4 não uso nem um pouco dos itens que eu comprei. É assim que eu faço. É a minha forma, dá sempre certo. Deixa eu continuar pra cá. Machop. Corre dele. Deixa eu passar por aqui. Mas pela lógica agora, como eu passei toda uma... Como eu passei uma dupla sessão, né, de floresta e enfrentei um rival, deve estar próxima alguma cura aqui, pela lógica, né? Que geralmente é assim que funciona nos jogos normais de Pokémon. Você passa por uma... Geralmente é uma sessão só, aqui já tá um pouco mais prolongado. Depois você encontra alguma cura. Entramos aqui, galera, um Steve. Tá bom, talvez seja o Steve, galera. Pra dar uma mão a fim de ajudar. Vamos, Pokémon não dá pra só top. Volte a me ver, quando eu tiver adquirido a experiência. Ok, pra enfrentar ele no futuro, experiência com essa, galera, ainda. Podia dar uma curadinha, né, Steve? Já que tu tá aí mesmo, sem fazer nada. Olhando pra cima na caverna. Se eu voltou ali... Um lugarzinho escrotinho, numa caverna lá maluca. Podia aproveitar que não tá fazendo nada e já dar uma ajuda aqui. Ó, o Mawiler. Vamos pegar o Mawiler. Várias opções aqui, né, galera, de captura, mas acho que eu não quero nenhuma delas por enquanto. Vamos dar o prosseguimento. Sair dessa caverna aqui. Ok. Tá certo, a thumbnail lá desse vídeo vai ser uma enfermeira Joy, porque é isso que falta nesse vídeo. Deixa eu passar pra cá. É isso que tem faltado. Ah, chegamos. E tem um... Ih, rapaz, vou ter que usar os serviços aqui do... Eu não tenho cut ainda, é, aparentemente. Para teleportar pessoas em diferentes lugares, em Bike Nez. Não tem que ir pra onde? Ele não vai me ajudar? Ah. Ok, que esquisito. Esquisito um pouco. Eu não quero enfrentar ninguém. Vamos... E aí, galera, na tranquilidade. Como esperado, né? Agora tem uma enfermeira Joy aqui, realmente. Ok.
naquela lógica mesmo, passamos duas sessões, tinha um treinador importante no meio do caminho. Se tivesse um enfermeiro de joia, ele era palhaçada demais. E todo lugar tem aqui? Tá bom. Tem vários aqui. Esse aqui deve ser pra voltar só. Ok. Incrível. Ele só fez um show-offzinho, perceba só. Agora ele saiu, voltou e ficou no mesmo canto. Interessante, né? Quer dizer que pra ir pra vários lugares da própria cidade, galera, tem que usar os lavacasantes também. Tá bom, a gente sabe, galera, que o ídolo dela e a cidade, né, provavelmente, é a cidade do ginásio de Pokémon psíquico. Não é uma grande conclusão, né? É uma conclusão muito inteligente. Nossa, no The Game, parabéns, você é o Sherlock Holmes. Não é isso, né? É meio evidente, então, como é que a gente vai fazer, galera, para enfrentar uns lugares como esse, com Pokémons assim? Pokémon Shadow, galera, aqui agora, Pokémon Shadow seria bem de boa. É interessante que como funciona o teleporte, né? Que o teleporte você chega perto do bicho, aí você anda como se você estivesse do lado do bicho, aí você teleporta. Como se tivesse um teleporte do lado dele. Interessante isso. Mas é só isso mesmo aqui, não tem outro lugar pra ir, não? Aqui, como é que eu faço pra passar por aqui? Ah, tem mais um aqui. Como que eu chego nesse outro? É tapado, bicho? Ah, não, tá tapado não. Eu sou aqui, sou meio tapado. Gostaram da comédia? Deixa eu passar pra cá. Foi um bom trocadilho. Vamos entrar agora na loja vestuário. Ok. Obrigado pela. Peraí. Não quero comprar nada não, gente. Não. Com certeza não. Ok, não sei nem qual a diferença, galera, do meu casaco antes para o meu casaco de agora. Ok? Não vou pagar 1.000 contos, galera, num casaco. Nem na vida real eu pago isso tudo por roupa, quanto mais no jogo. Na verdade, no jogo é mais provável pagar por roupa do que na vida real. Pra ser sincero. Ginásio psíquico aqui, galera, mas com certeza. Eu não tenho como vencer esse ginásio agora. Mas absoluta certeza. Preciso treinar. E dar uma. E quem é que eu vou usar aqui? Porque nenhum deles é bom. Pra enfrentar. Vou ter que vencer na força bruta e pronto, né? Essa é a estratégia. Ou seja, a estratégia, galera, é meter-lhe a porrada. É isso. A estratégia aqui vai ser sentar a bolacha. Basicamente, parece uma boa estratégia para mim. Essa aqui é a estratégia funcional. Vamos ver se ela funcionar bem o suficiente, galera, no próximo vídeo, porque esse termina por aqui. Obrigado a todos pela companhia e mais um capítulo, galera, da nossa série. Espero que tenham gostado, espero que tenham se divertido. Ó, vai me dar uma good road. Ah, talvez isso esteja bom, que posso pegar uns Pokémons aquáticos mais interessantes que o Magikarp. Ok. Mas beleza, então. Vamos aproveitar, galera, estamos no bom momento para encerrar esse vídeo por aqui. No próximo capítulo, a gente tenta, galera, vencer mais um ginásio. Eu acredito que você já é o quarto ginásio. Deixa eu ver aqui, inclusive. Ok. Cadê meu número de insígnias ganhas? Ah, tá ali do lado. Só tenho duas? Eu achei que tava na. Já tinha três. Mas tudo bem, não é uma diferença tão grande assim, não. Ok, de duas para. Eu tinha certeza que tinha três, maluco. Parece só duas aqui. Por alguma razão, acho duas estranho. Tinha a impressão que eu já enfrentei um terceiro ginásio. Será que eu pulei um ginásio sem querer? Não. Enfrentei o ginásio no último vídeo, não foi? Ok, estranho, estranho, mas deixa pra lá, galera. É isso. Um grande abraço a todos. Espero que eu não tenha pulado nenhum ginásio, senão vai ser esquisito. Mas eu não tenho como ter, galera, pulado o ginásio, porque pra sair da cidade eu precisava do ginásio. Né? Tá tapada a saída, é verdade. Deve ter sido. Devo ter enfrentado só um ginásio antes. É, tudo bem, galera. Sou eu que estou viajando na maionese, provavelmente. Mas é isso. Um grande abraço a todos. Obrigado pela companhia. Deixa aquele gostei aqui embaixo. Agradeço. Compartilhar o vídeo com os amigos, mas ainda na descrição, redes sociais. Se inscreva no canal para receber mais vídeos e clique na sinetinha para receber notificações. E é isso. Um grande abraço a todos e fui!